O ex-secretário de Educação de Florianópolis, Maurício Pereira, lançou um livro, né, da autoria dele, que tem uma participação especial do presidente do Grupo ND, Marcelo Correa Petrelli. A Dani Secon acompanhou. São 57 artigos escritos e publicados pelo professor Maurício Pereira, ex-secretário da Educação de Florianópolis. Ele ficou à frente do cargo por 2 mandatos municipais e já teve também experiências anteriores com gestão da educação no governo do estado. Agora, professor da Universidade Federal de Santa Catarina e conselheiro do setor no estado, ele lança o livro A Arte do Pensar, Sementes do Amanhã, com opiniões e impressões sobre a trajetória da educação na capital. Se a gente pegar todos os artigos que ali estão, a gente pode ver que o livro mostra a trajetória da educação no município de Florianópolis de 2017 até 2023, falando de todas as mudanças, todas as transformações, né? Nós colocamos como lastro da educação a tecnologia, a inovação, a criatividade, o empreendedorismo, né? A questão da mudança substancial que o professor precisa fazer hoje em sala de aula. Todos os artigos que estão na obra já passaram pelas páginas do jornal Notícias do Dia e fundamentaram várias discussões e avanços no âmbito da educação. Quem teve a honra de escrever o prefácio do livro foi justamente o presidente do Grupo ND. Que entende que a educação é o princípio e propósito, mas de forma prática, não só no discurso, né? E a educação é exatamente isso, é ter os bons exemplos como o professor Maurício, como o secretário Maurício, que não só é um professor, é um educador, como também de políticas públicas, né? Então essa aproximação com ele foi muito fundamental, a publicação dos artigos sempre foi uma porta aberta, ele muito intenso nesse compartilhamento da sua inteligência, os conhecimentos com o Estado e com a sociedade. Então, ler o livro e ter o privilégio de fazer o prefácio foi uma honra para nós. Para Maurício, a arte do pensar de fato gera sementes para o amanhã. E olhar para o que deu certo e o que não deu no passado pode balizar boas práticas no futuro. 2 coisas são inegáveis: a tecnologia e a inovação. Isso é inegável, né? Isso mudou o ambiente de sala de aula. E uma outra coisa que é inegável é a capacidade que o professor tem que ter de envolver os estudantes no ensino, na aprendizagem, pautado naquilo que eu sempre chamei de mundo real. O professor tem que dar a sua aula trazendo os elementos da sua disciplina, os fundamentos da sua disciplina, mas fazendo uma ligação imediata, sim, com o mundo real.